gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim ensinar a fazer slimes. Eu fiz 3 slimes, botei dentro desses potinhos. Eu vou mostrar a vocês, tá? Gente, desculpa o barulho, é porque tá chovendo lá fora. Eu vou mostrar primeiro essa. Olha, essa aqui. E, gente, eu vou voltar porque eu esqueci de pegar um negócio, então... Gente, eu voltei, olha como é que ela tá. Gente, ela tá super boa. Tá muito boa. E vamos pra outra logo, porque tá chovendo. Eu tô com um pouco de medo, que tem bastante besouro pra entrar na minha slime. E essa outra aqui não tá muito boa. Gente, a outra tá bem prequenta. Essa aqui tá bem prequenta. Olha só. Não sei se não consigo ver. Tá bem um pouco prequenta. Olha só, mas ela é de glitter. Ela tem bastante glitter. Eu não vou tirar ela do suporte. E agora, gente, eu vou fazer slime clear. Com cola clear. Olha só. Ela é muito grande e eu vou pôr nesse potinho de vidro. E eu vou botar bem aqui na frente pra mostrar pra vocês, né? A gente, é porque ela tá pensando, tá? Agora eu já abri minha cola. Gente, eu me dei a mão de cola. Ai, gente do céu. Vamos pôr pouca. Tá bom. Essa coisa toda de cola. Gente, agora eu vou fechar o meu tubão. Pronto, agora, depois que eu fechei, eu vou botar meu tubão aqui. Que eu fechei, agora eu vou pôr água boricada. Botar pouco. Agora eu vou mexer. Gente, tá vendo besouro, tá? Agora nós mexendo. Mexendo, olha só. Gente, tem um trovão aqui. Pronto. Aí eu botei água boricada. Não precisa pôr muito, né, gente? Aí agora eu vou pôr aqui, tá? Eu quero ela com cor. Tô brincando de trovão, então vamos fazer logo a slime. Eu tô com bastante medo porque já é a noite. Eu vou pôr... Gente, será que tá bom? Não sei, será que tá bom? Ou será que tá bom? Então eu vou pôr mais um pouquinho. Tá bom. Olha só. Tá muito bonita, gente. Você não tem noção como tá linda. Gente, eu vou mostrar aqui com certeza. Gente, tem que mostrar. Olha só. Tá muito... Gente, vocês conseguiram ver alguma coisa? Gente, tá fazendo bem tesoura aqui. Tá, e agora a gente vai pôr pasta de dente. Gente, eu ponho pasta. Eu ponho bem pouquinho. Vocês sabem, né? Tem que ser bem... Leva bastante sabão, mas tudo bem. Gente, tá, olha, fazendo... Tá dando liguinha, olha. Agora a gente põe mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, eu ponho no dedo, aí eu pego aqui. Eu mero o dedo todo. Mas... Oh, pera, gente, olha só. Tá dando liga. E olha só. Eu tô mexendo bastante, bem. Olha só. Gente, tá. A luz ligou agora. Né? Olha só. Tá muito boa. Mas desliga a luz. Gente, eu vou pôr mais um pouquinho, né? Porque eu não quero cair besouro na minha slime, por isso que tem que desligar a luz.
Olha que escuro imenso. Não, tá o flash ali, ó. Tá escuro. Gente, tá bem escuro a filmagem, mas tá bom. Olha só. Agora eu vou pegar na mão. Um pedacinho de coisa com isso. Ficou muito boa. Gente, eu fiz ela pequenininha, tá? E eu tô desgrudando. Ó. Mãe, não estraga meu vídeo. Olha só, gente. Olha como tá linda. Olha só como tá clear. Gente, aí na tela não tá muito clear. Mas na vida real tá muito clear. Agora eu vou desgrudar aqui do pote. Né? E olha só, fica ela bem. Que gostou da cadeira de vovó, foi? É gostosa a cadeira de vovó, hein? Gostosa? Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Sai, mãe! Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. E não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Tchau, até o próximo vídeo.